And you can too if you just, if you know, if you only just want to visualize your dreams and off you go. You know? We had a few show reels for the Wildest Dreams of different directors and people that we figured of using. And the main guy that we ended up, the guy that we ended up using, Howard. The new kid has a power we have yet to understand. Then how can we trust him? Come on, you! The peace we once knew shattered like lead. First came the goblins. Thank you.
Quem é você? Quem é você? Meu nome é André, filho de Anderson. Eu vivo aqui há 14 anos. Nunca tive mulher ou filho. Todos esses anos tenho vivido como um eremita. Bem-vindo à minha vida. Eu me puno todos os dias, desde a hora que eu acordo. Eu matei uma pessoa e não acho que isso seja a coisa certa a se fazer. Todos os dias eu fico olhando para uma caixa de remédios, tentando tomar coragem. Você acha que eu tenho a chance de ser perdoado? Um dia como outro qualquer, você chega em casa e abre a porta e vê que tudo de pior está ali te esperando. Alguém invade sua casa, rouba sua vida, seus pensamentos, suas memórias. E então você se pergunta, quem sou eu agora? Seria eu o homem de trás do espelho?
Ou isso seria apenas o reflexo daquilo que fui? Eu lembro que quando criança, não gostava de olhar para debaixo da cama do meu pai. Eu tinha medo das sombras. Sombras que não eram nada além da projeção de um corpo deitado. Eu nunca tive a oportunidade de conversar muito com meu pai. Ele nunca parava em casa. Você acha que eu tenho a chance de ser perdoado? Eu sei exatamente o que você está sentindo agora. Eu já senti a mesma coisa antes. E sei exatamente o que você vai fazer. Pois já o fiz também. Eu nunca tive um amigo. Você tem a chance de ser perdoado. Thank you.